E aí galera, aqui é João, concierge de relógios, e hoje a gente vai dar uma olhada aqui nesse relógio da Corju, que é uma marca chinesa que eu comprei na AliExpress, e já falei sobre essa marca também. Tem outro relógio que eu já fiz um review e já postei no canal aí, então é só dar uma olhada. E vem nessa caixinha aqui, que vem bem simples, mas segura. Vem também com garantia internacional e o manual, que vem tudo em inglês. Mas esse daqui é um relógio muito bonito, não é um relógio necessariamente homage, né? Não é uma homenagem inspirada em algum modelo, alguma marca específica. Tem o estilo militar, meio aviador. E é um relógio muito bonito e bem feito. Acho que a qualidade é muito boa pelo preço de mais ou menos 80 dólares que eu paguei. Não tem cristal de safira, mas não deixa de ser um relógio bem feito. E também vem com esse tecido aqui que eu esqueci de falar. Mas dá pra ver que a caixa, né, muito bem feita aqui, os detalhes ficaram muito bom. A coroa também é uma coroa muito fácil de usar e não é pequena, né? Que às vezes tem umas coroas que são muito pequenas. Essa aqui é um tamanho bom e é o estilo cebola que chama. O mostrador aqui é verde, um verde meio escuro assim de floresta, e tem os ponteiros muito bonitos também, estilo catedral, que chamam Cathedral Hands. E vem com essa pulseira de couro marrom assim, que combina muito bem com o verde do mostrador, que é preto, mas em cima é marrom. Então, aqui no mostrador tá falando que é automático, que está correto, mas está falando também que é um cronômetro, que na verdade não é. Esse aqui eu com certeza garanto que não passou nenhum teste de cronômetro, porque usa uma máquina Miyota, que é uma máquina japonesa, é uma máquina boa, mas é uma máquina bem simples, né? Não é nada especial. Cronômetro quer dizer que é um relógio preciso, pontual. E não quer dizer que esse não é, mas o cronômetro tem que ser super pontual e, como falei, passam por vários testes para determinar um relógio como cronômetro. É 50 metros de resistência à água, que não recomendo usar para mergulhar nem para ir para a piscina, ainda mais porque você tem uma pulseira aqui de couro. Então não vale a pena. E a coroa também dá para ver, né, que é fácil entrar água aí dentro. Então não recomendo usar na água. Não tem cristal de safira, então tem que ter cuidado para não riscar, não bater em nenhum lugar para acabar riscando. Mas é um tamanho bom, 41 milímetros a caixa, sem a coroa. Grossura de 3 milímetros. Detalhes aqui também ficou muito bom na fechadura. E dá pra ver que não tem nada aplicado no mostrador, só os ponteiros mesmo. O resto, né, os números, é tudo pintado com o lume, que é iluminado aqui. Então vou dar uma olhada aqui rapidinho para mostrar para vocês como é que fica. Os ponteiros ficam mais forte aqui a luz do que os números, e vai diminuindo muito rápido.
Espero que tenha curtido aí o review. E se tiver algum comentário, alguma pergunta, é só botar aí nos comentários. Não se esqueça de se inscrever e dar uma curtida. E dar uma olhada também nos outros vídeos que eu tenho em português e também em inglês, se você entender inglês. Mas muito obrigado e te vejo na próxima. Até mais.